Primeiramente, eu vou elaborar a parte superior, que são a união desses nessa união desses amortecedores com a caixa de direção, que será a parte que sobe e desce, que é essa aqui, né, a alavanca, com a parte superior. Vai ficar mais ou menos assim. Ele não vai passar não, vai ficar daqui para baixo.
fiz um desgaste aqui nas laterais, nesse lado e nesse lado. Para não ter que cortar o próprio eixo, eu vou aproveitar esse próprio eixo, essa própria russa aqui, vou aproveitar. Aí eu fiz a abertura aqui. Vou fazer duas soldas laterais. Já fiz o teste aqui, ela tá bem centralizada. Vou mostrar a vocês agora como é que eu vou tirar aqui a medida aqui da correia. Pra quando for comprar, tirar a medida certa. Pega um cordãozinho, certo? Enrola lá na frente. Depois a colher de trás. Fecha aqui o motorzinho aqui. Deixa eu ver aqui. O tamanho dela. Mais ou menos esse tamanho aqui. Olha aí, eu achei essa colher aqui na oficina do amigo meu. Vai dar certinho. Ficou show.
Vamos plugar aqui na tomada. Hoje eu resolvi fazer essa parte aqui que estava faltando, né? Isso aqui são pivô de carro, pivô. Eu cortei, certo? Outra ideia aqui, o interruptor foi feito aqui, certo? Coloquei aqui. Eu estou colocando o pé porque ela está solta aqui, ó. Certo? Aí a bancada que eu fiz, essa aqui, a bancada ali, né? Eu vou fazer um furo aqui com uma broca. Eu vou pintar ela, quando eu pintar ela fica mais legal, certo? Mas já dá pra trabalhar com ela. Vou colocar uma haste aqui em cima, porque esse rolamento ele tá solto, certo? Ele tá solto, não, ele tá frágil. Pra na hora que empurrar a broca, ele não subir, não levantar. Então, vou mostrar vocês aqui ela ligando. Vou ligar ela aqui. Liga aqui. É. Aqui é para regulagem. Essa daí é a furadeira, certo? A minha furadeira de bancada. E não vai ser de bancada, vai ser mais de parede. Beleza? Essa é a dica que eu queria deixar para vocês aí. Logo mais eu estarei pintando ela e mostrando como ela ficou. Vou mandar um vídeo shot e depois a pintura. Então, pessoal, não esqueçam de dar um likezinho, se inscrever no nosso canal, participar, comentar, compartilhar os vídeos. É essencial compartilhar isso aqui para divulgar, né? Divulgação do nosso canal. Eu vou deixar esse vídeo aí para vocês aí. Deu um trabalhozinho porque eu nunca fiz isso, né? Mas eu, como eu sou soldador, eu resolvi fazer porque às vezes dá problema, às vezes na hora de fazer, quando eu preciso de uma furadeira, minha furadeira já está fechada, vou ver se eu troco uma peça nela, que ela tá com muita folga, e resolvi fazer essa daqui já para evitar, né, de quando uma der problema já tem essa daqui. Essa daqui vai durar muito mais, porque essa daqui ela faz a furação sossegadamente de qualquer coisa que a gente precisar. Beleza? Um grande abraço a todos aí, valeu! Bota aí, pessoal, furadeira de bancada na parede. Concluída a furadeira, certo? Furadeira de bancada na parede. Essa é a minha ideia, porque para não tomar muito espaço aqui, como a parte que fica aqui é muito curta, eu coloquei, resolvi fazer ela aqui para já fica próximo aqui ao rotor. Quando for fazer serviço no rotor, precisar furar qualquer coisa aqui, cortar já. Fica tudo próximo aqui. Isso aí, valeu.
esqueçam de dar um likezinho aí, se inscrever no canal. Compartilhe os nossos vídeos. Grande abraço a todos aí. Valeu!